Agora eu desci o fogão. Agora você não pode sair nada. Não vi, ó. 7 da manhã até as 10. Vem de volta. 5, 8. Vídeo? Valeu. Obrigada. Show. Ferdinand. Banheiro? Faz o guia do banheiro, por favor. Ai, que lindo. Muito fofo. Vamos chegar, vamos reconhecer o terreno. Roberto, traz a mochila, por favor. Roberto, traz a mochila. Traz a mochila. A mochila e a bolsinha de mão. O que eles não vão ganhar? Não vão ganhar pra gente.